olhou para a área, tem a movimentação do Eduardo da Silva, ele prefere o Alexandro. Foi bem ali na marcação, Marquinhos. Buscou a tabela, melhor o Elton, divide ali o Alexandro, pelo meio, Marquinhos. Não perde, ganha, a bola é do Bom Sucesso. Campeonato Carioca. Gilberto, vai para a jogada individual. Volta ali o Marquinhos, ainda o Gilberto, prendeu. Recuperação do Marquinhos. Posição legal, chega bem o Bom Sucesso, linha de fundo, toque para trás, não vinha ninguém ali do Bom Sucesso. Ela tenta aproveitar, o Marquinhos tabelou, Marquinhos no cruzamento, vem o chute do Miguel, a bola passou por cima. Uma excelente chegada da equipe do Bom Sucesso